Uma família da Zona Norte perdeu tudo hoje após um incêndio. Dois caminhões do Corpo de Bombeiros foram acionados para tentar controlar as chamas. Mais de 2 mil litros de água foram utilizados, mas a casa já estava praticamente destruída. O fogo consumiu móveis, eletrônicos, roupas e alimentos. Esta mulher entrou em desespero, pois está de viagem marcada para o Japão e os documentos foram destruídos. A estrutura da residência ficou comprometida e os moradores foram para a casa de parentes. A causa do incêndio ainda é desconhecida. Segundo familiares, o único equipamento ligado era um ventilador. Apesar do estrago, ninguém ficou ferido.